Oiê! Bem-vindos! Gente, é a primeira live que eu faço, então pode ser que eu me embanane. Então me desculpem já de início, tenham paciência. Ontem eu fiz pergunta, né, no story, então eu vou ver aqui. Eu fiz lá pelo meu. Então eu vou ver as respostas. As perguntas para eu poder ir respondendo aqui. Tá? Oi, gente! Beijo, Belém! Boa tarde! Muito bom estar aqui com vocês. Vamos ficar juntos nos próximos minutos. Quem é fã sabe que nunca fez lives. Pois é. É minha primeira live, gente. Tô estreando. Espera aí que eu tô tentando achar aqui no meu as perguntas que eu fiz ontem, né? Eu tenho que ir nos meus stories. As perguntas que eu fiz, não, que vocês fizeram. O que você quer saber? Achei. Vamos lá. Obrigada, obrigada pelos elogios. Beijos para todos, São Paulo, Fortaleza. Beijo para BH, terra tão querida. Serena quer ir para São Paulo? Serena tá em São Paulo. A Olga, estamos aqui no canal Viva, na reprise de Chocolate com Pimenta. Tô amando. Amando mais ainda que vocês me marcam, que vocês filmam e me marcam. Oi do Chile. Me odiando como Olga, delícia. Obrigada, gente. Eu não tô achando as respostas. Como é que eu faço? Como é que eu faço? Ai, Jesus. Não quero deixar vocês aí esperando. Como é que eu faço, gente? Vamos ver se eu acho aqui. Mano, não consigo. Que horror. Bom, então clica nas perguntas. Pera aí. Clica nas perguntas. Cliquei. Priscila Fantin virá sua resposta. Mas eu tô logada no meu, gente. Aqui, tô no meu. Ó. É que eu peguei outro telefone, mas eu tô logada no meu. Será que é esse telefone que não. Elas vão estar embaixo. Então, ontem eu testei do meu telefone, que é esse que eu tô usando, aqui, e deu certo. Nesse aqui não tá dando certo. Será que ele não é capaz? Que ele é mais antigo? Tem que ir no story que você pediu pra deixar a pergunta e arrastar pra cima. Exato, ó, vamos lá. Story que eu pedi pra deixar a pergunta. Foi esse, né? Aí eu arrasto pra cima. Ah, não tem. Bom, eu anotei ontem, que eu não sabia que tinha isso, eu comecei a anotar. Então, eu vou pegar as primeiras que eu anotei, vou respondê-las. Eu acho que elas são as mesmas que muita gente me faria, como vocês já estão fazendo aqui, que eu sumi das novelas, porque eu não volto, etc. É, eu acho que não tá atualizado. Esse é velho, não tá atualizado. Então, eu vou. Clica do lado. Vou continuar tentando, mas eu vou pegar as perguntas que eu já tinha pegado ontem. Peraí. Vamos lá. Frango grelhado. Achei. Ó. A pergunta foi, a primeira pergunta que eu recebi foi, vou arrastar pro lado, obrigada. Vou tentar. A primeira pergunta que eu recebi foi do Rony, que é a mesma do Rodrigo. Quando volta? Como eu sei que muita gente ainda vai me fazer essa pergunta, eu vou deixar para responder depois. Oi, Vags! Visualizar respostas.
Amor! O Bruno vai me ajudar, porque eu não consigo. Outra pergunta. Saudade também, gente. Eu vi que você conhece o Tato, Vags. Vamos combinar de encontrar o Tato Dedeu. Te apresentar o Bruno. Rio de Janeiro, beijo. Eu não consigo ver as respostas, as perguntas que fizeram aqui. Dá oi, amor. Você Oi! bateu o dedinho na quina? Não, eu juntei o osso do Bento. Nossa, um ossão desse tamanho do cachorro. Suco verde, hein, galera? Obrigada, amor. Já enchi ele de beijo, ó. Suco verde. Eu não consigo achar aqui as perguntas que fizeram. Não tá funcionando arrastar pra cima, tá vendo? Eu vou fazer uma. Minota. Minota? Minota. Faz. Faz pra eu ver se eu te acho. Beijo, Uberaba! Fortaleza, já mandei beijo. Pessoal de Fortaleza Mas bombando você anotou aqui. algumas aí, né? Anotei algumas, eu vou respondendo Eu vou tentar achar essas. aqui, mas acho difícil. Eu acho que ele não tá atualizado, foi o que me disseram. É que a galera sabe mais que nós. É, pois é. Então vamos lá, gente. Chega, tô enrolando, não tô? Não, 5 minutos só que a gente tá aqui. É pouco, né? Será que Prefere eles são os fazer que mandaram? vilãs Não, né? ou mocinhas? A Rafa perguntou. É no gráfico que acha as perguntas, ó. Estão falando aqui. Tem aqui, mas aqui, ó. Algumas tem aqui, ó. Calma, moço. Aqui, quer ver? Você achou já e passou pra... Aqui. E aí? Aí tem que cair lá? Não, eu quero achar elas aqui, todas. Falaram já para restar pro lado. Beijo, Bahia! Gente, eu nasci na Bahia, vocês sabiam? Sou baiana. Beijo pra Goiás. Salvador. Foi lá que eu nasci. Salvador. Minas Gerais. Tá. Eu vou responder essas daqui, que eu anotei ontem, enquanto eu não sabia que podia ter resposta, PTP. Enfim, vamos lá. Quem tem não? Se eu tenho dificuldade em decorar e qual a técnica que eu uso? Essa pergunta foi do Thiago Lopes. Não tenho dificuldade para decorar. Com a prática, claro que isso vai ficando cada vez mais rápido. Rio Grande do Sul, Tocantins, vai ficando mais rápido. Ou seja, no começo, quando eu fiz Malhação, que eu nunca tinha tentado decorar um texto ou precisado decorar um texto na vida. Eu usava a seguinte técnica, que a Paloma Riani, que foi minha coach na época, eu não era atriz, né, quando eu comecei a fazer. Então, a Paloma Riani me ajudou muito. Tchau, amor! Tchau, daqui a pouco eu volto. Obrigada. Dá desculpa, hein? Tá, a Paloma Riani me ajudou muito no começo, tanto para entender o que que eu estava fazendo naquele universo, o que que era um set de gravação, o que que cada um ali faz, né? O câmera, o iluminador, o pessoal que faz o carrinho, o Almir do Piuí. Entender tudo como funcionava e também a interpretar e decorar o texto. Então você recebe um bloco de texto, toda semana você recebe 6 capítulos. Ou seja, os capítulos que você vai gravar na outra semana, né? Então, o que a gente fazia era, a gente lia o capítulo para entender onde que a gente se encaixava, gente. Tô falando eu e Paloma, né? Porque ela me ajudava, mas onde a Tati. Canal Viva me mandou uma mensagem. Será que eu tô fazendo alguma coisa errada aqui? Peraí. Nesse olhinho, se não tiver, o telefone tá desatualizado mesmo. Obrigada, Canal Viva, tá desatualizado mesmo, infelizmente. Mas então acho que a gente tem bastante pergunta aqui que eu anotei ontem e deve ser curiosidade de outras pessoas. Então me perdoem a falta de tecnologia na minha vida. Eu tava falando da minha técnica de decorar, né? Como eu aprendi, como eu comecei. A gente pegava aquele capítulo e lia como se fosse uma história, né? Tipo, um capítulo tem umas 50 páginas, mais ou menos. Então você lê como se fosse um livrinho ali.
Você entende a relevância da sua cena naquele contexto? É a primeira coisa, né? Pra você saber o peso que você vai dar ou não. Você vai pegar mais leve, você vai pegar mais pesado, você vai interpretar de uma forma ou de outra. Aí você faz uma interpretação de texto. Depois que você separou a sua cena daquele bloco, você faz uma interpretação de texto. Lê e relê, perguntas e respostas. Faz uma um cruzamento com a psicologia e o emocional do personagem. Então você entende o que de fato ela estava querendo dizer, porque às vezes você fala alguma coisa que não é o que você está sentindo ou pensando, né? Então faz depois essa interpretação de texto e por último decora. Para decorar, a gente grifava as minhas falas e aí eu lia em voz alta e depois ela ficava com o texto, ia fazendo o interlocutor, né, a pessoa que estava falando comigo, e eu tentava responder sem olhar. E isso foi treinando o meu cérebro, e aí hoje em dia, em uma lida, eu consigo decorar. Eu tenho memória visual, então quando eu leio, eu grifo as minhas falas ou circulo, eu faço com que elas fiquem destacadas naquela folha que eu estou vendo, e aí aquelas letras, aquelas frases ficam já gravadas na minha memória. Então, é uma facilidade que eu fui adquirindo mais rapidez ao longo dos anos e hoje é bem rápido, assim, é uma memória fotográfica mesmo. Mas começou dessa forma, assim, de tentar lembrar da resposta que o outro, da pergunta do outro, ou, enfim, né, o outro me deu a deixa, eu tento lembrar sem olhar, e esse é o treinamento. Não tem muito como fazer diferente. A Conceição Souza me perguntou como foi ser filha da Savala na novela Sete Pecados e como foi ser enterrada viva. Gente, eu amo a Savala, morro de saudade, um beijo enorme. Savala foi uma mãe muito querida. Sete Pecados a gente já tinha feito em chocolate com pimenta. Ela era mãe da Luna, né? Toda desconfiada das minhas, da Serena. Então, a gente tinha umas brigas ali, né? Enquanto personagens, mas o amor e o carinho sempre foi muito grande desde o início. A gente tem uma relação. Chocolate com pimenta, eu falei? Não. Em Alma Gêmea, ela era mãe da Luna. Então, a gente já se conhecia em Alma Gêmea. Chocolate com pimenta, ela também fez. E que ela era uma mega vilã, Jezebel. E depois fizemos Mãe e Filha em Sete Pecados. E foi muito divertido, porque a Savala tem um timing pra comédia. Aprendi tanto com ela. Ela faz uma peça que eu acho que ela faz há muitos anos. Tá parada agora, mas chama Frisileia. Não sei se ela ainda tá em cartaz com essa ou se ela já fez outra. Mas Savala tem um time pra comédia que só ela, assim, ela é muito, muito, muito rápida, né, e tem um, ela mescla ali as caretas com o tom do que ela tá dizendo, então foi uma delícia, era sempre uma delícia, com muito carinho e muita diversão, Savala me botou no colo muitas vezes. Como foi ser enterrada viva? Então, gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu nunca tinha ido num cemitério até eu fazer Alma Gêmea. Alma Gêmea foi minha primeira visita ao cemitério. Eu sou uma pessoa sensível e quando eu era mais nova, eu não sabia muito como lidar com isso. Então, eu chegava perto, eu não conseguia ficar. Eu sentia isso em igrejas também. Hoje em dia eu amo igreja, acho lindo. Eu entro em todas as igrejas. Toda cidade que a gente vai fazer peça, eu entro nas igrejas da cidade. Eu acho lindo, adoro aquela energia, assim. Mas antes eu não sabia como lidar com tanta energia que eu recebia, que eu sentia. Então eu não entrava, eu evitava. Então quando eu fiz Alma Gêmea, eu tive que entrar no cemitério pela primeira vez. E foi
muito difícil, assim, me exigiu muita concentração para entender que quem tava ali, para entenderem que quem tava ali era a personagem, né, não era eu, assim, pedi licença, porque a cena, eu deitava em cima de um túmulo, é túmulo que chama quando tem, é jazigo, não, é túmulo, né, tem aquela construção assim em cima. E eu tive que deitar lá em cima, então assim, pedi licença, pedi... fui. O que tem que fazer, a gente faz, né? Então foi meu primeiro contato. Quando eu fui enterrada viva, como Beatriz, a gente gravou a cena do caixão no estúdio, né? Era um velório... E aí o caixão tava aberto na lateral. Então eu tava lá dentro do caixão assim, ó. Vocês estavam vendo essa faixa lateral. Que já foi muito ruim. Primeiro porque eu tenho aflição de ficar parada. Então imagina, né? Me fazer de morta. E segundo porque eu tenho um pouco de agonia de ficar em lugares muito fechados. Então já foi complicado ali. De novo, muita concentração. Poder da mente ali, ó. Zen. Porque fiquei lá horas gravando. E aí, quando a gente foi no cemitério mesmo, eu acho que a gente gravou... Eu não lembro direito, mas a cova já estava aberta. Foi só a cena de eu saindo, né? Mas... O lá dentro do caixão, mesmo sendo enterrado, acordando depois para tentar sair do caixão, foi tudo no estúdio. Tudo ali, ó, escurinho, eu ali no caixão e a lateral aqui aberta. Então, foi aflitivo por ficar ali dentro e depois, de novo, no cemitério. Mas esse cemitério, ele era todo de gramado, assim. Então, era mais fácil de enganar meu cérebro, sabe? Tipo, tá tudo bem, nós estamos no cemitério. Mas são coisas que a gente tem que aprender a lidar, né? A gente, enquanto... pessoa física, a gente tem as nossas manias, medos, angústias, aflições, que o personagem não tem. Então, a gente tem que abrir mão disso, né? Tem que fazer um exercício mesmo de concentração, que é o mesmo exercício de concentração que eu fazia quando eu fiz Saltimbum. Quem assistiu Saltimbum deve lembrar que eu, quando chegava lá em cima para saltar, eu fechava os olhos e ficava meio que balbuciando umas palavras. Eu tava justamente concentrando o meu cérebro a focar única e exclusivamente no movimento que eu tinha que fazer. Porque se eu pensasse na altura que eu tava saltando, eu não saltaria. Eu era muito alto, principalmente quando eu cheguei em 10 metros, 7,5 já era altíssimo, 5, e tudo, e qualquer erro ali pode machucar, né? Então dá muito medo. Então como é que você faz? Poder da mente, tem que parar, pensar, concentrar e focar em alguma coisa que seja o seu impulso, o seu incentivo, que seja a razão para aquilo, né? Então, se a razão é essa, vamos focar nisso, vamos fazer, pronto, acabou, esquece meu medo, esquece minha aflição, esquece a claustrofobia. Enfim, e por aí vai. A gente tem que abrir mão das nossas para em prol do trabalho, principalmente este trabalho, não é? Por que não faz mais novela? Gostaria muito de te ver em novas novelas, né? Porque vocês só veem reprise hoje em dia. Essa pergunta foi da Maria Oliveira e de tantas outras pessoas que me fazem sempre e continuam me fazendo essa pergunta. Por que não faço mais novela? Gostaria de te ver. Gente, eu adoraria fazer. Adoraria poder que vocês vissem. Nesse momento, já vi muita gente aqui falando que queria me ver no teatro de novo, porque eu já fui em muitas cidades com a nossa peça. Eu e Bruno produzimos e dirigimos nosso próprio espetáculo. E um espetáculo que a gente ama fazer, que chama Precisamos Falar de Amor, Sem Dizer Eu Te Amo, que percorre o Brasil. Nosso intuito é, de fato, percorrer o Brasil e acessar os lugares que normalmente não fazem parte do circuito teatral.
né, nacional. Então, a gente tenta acessar os lugares onde as pessoas normalmente não vão. Então, justamente para a gente levar a cultura, a arte, para quem não tem, não vivencia, não experimenta muito isso. E a gente acredita muito que o teatro é um agente transformador de uma sociedade. Quem vai ao teatro, independente da peça que vai assistir, entra de um jeito e sai de outro. A gente é impactado pelo que a gente está assistindo. A gente vibra as nossas emoções, o nosso pensamento. A gente sai do lugar de alguma forma. Pode ser pro bom, pode ser pro ruim. No caso da nossa peça, a gente fala de um tema universal, que é o amor. Então, quando a gente termina o espetáculo, a gente ainda troca uma ideia com a plateia. Fica ali uns 20 minutos trocando ideia, contando alguns casos, porque a gente sempre faz umas visitas beneficentes também nas cidades que a gente vai. Quando não dá tempo, a gente arrecada alimentos para as ONGs locais. Então, é toda uma vivência, toda uma experiência que me mantém muito viva, muito alimentada e muito sentindo que eu estou fazendo, que eu estou cumprindo a minha missão, assim, sabe? Esse é o meu dom. Então, eu quero usar o meu dom para atingir as pessoas para o bem. Então, é o que eu sinto que me faz satisfeita, né? Que me satisfaz nessa missão, assim, nessa missão linda que é ser atriz e entreter as pessoas. Beijo pra Edimburgo, que legal! Alma gêmea do Moscovis, casamento da Olga, na Francisca, que Olga sai no tapa. Gente, Valcir é mestre em fazer cenas assim, né? De guerra de comida, de briga. Todo casamento tem uma treta. Peraí, vou tomar o suco verde que o Bruno trouxe pra mim. Esperança no Viva, hashtag. Esperança tá passando na Rússia, na Suíça. Eu também recebo stories de Esperança. Tão legal ver junto com vocês. Então, Valcir é mestre nessas cenas, né, de acontecimentos, de muita gente junto. E o Jorginho é mestre em dirigir essas cenas. Então, era sempre muito divertido. Normalmente, cenas assim, que é o elenco todo, com muito figurante, com muitos acontecimentos na cena, são cenas muito difíceis de gravar, porque é difícil orquestrar tudo, né, e fazer tudo dar certo. Mas essa dupla realmente fazia isso com maestria. Parece que um sabia o que o outro estava pensando e como que queria que o outro fizesse e dava tudo certo. Então, essas cenas eram sempre muito divertidas de fazer. Por que tantas pessoas se parecem com você? É verdade, eu recebo muitas pessoas falando que se parecem comigo. Sempre é ou uma pinta no rosto, ou a cor do olho, ou o ângulo do rosto. Quando junta tudo assim, até que não fica tão parecido, mas sempre tem algum traço realmente que lembra. E eu fico feliz de saber, de ver que tanta gente se identifica assim comigo. Fico feliz porque me sinto mais próxima, né? Como se as pessoas se identificam com aquilo que elas têm dentro delas, né? Então, eu fico feliz de tanta gente parecer comigo. A personagem Olga te ajudou em alguns casos? Quais? Wanderson? Como assim? Em alguns casos? Na vida? Não sei. A Olga era muito divertida, né? De fazer. Uma pentelha de marca maior. As maldades que ela planejava, às vezes, antes do tempo. Porque ela começa a novela com 16 anos, né? E depois depois a novela passa 10 anos, mas no começo ela queria jogar tinta verde, eram maldades assim que eu acho muito engraçadas, né? Muito divertidas, ela é infantil, né? É muito legal. Então a Olga me ajudou muito na vida, porque foi uma delícia gravar aquela novela. Voltaria a fazer protagonista para matarmos saudades de te ver? Betinha. Claro, Betinha. As pessoas... Eu vou juntar essa pergunta
com a primeira que me fizeram, que eu acabei não respondendo, né? Por que eu não faço mais novelas? Eu acabei falando da peça, que eu tô dedicada ao teatro, mas por que eu não faço ou se eu voltaria a fazer? Sim, eu voltaria a fazer. O que falta acontecer, assim, é uma convergência de fatores, né? Como eu sou dona da minha própria carreira, tem coisas que eu não abro mão. Eu não abro mão de ter tempo com a minha família, por exemplo. Então, tem que ser uma boa... uma personagem que eu acredite que tem algo a acrescentar para a humanidade, né? Ou seja, não só no caso da Serena, que tinha falas e comportamentos que eram inspiradores, mas também uma personagem que faça coisas que não devem ser copiadas ou que demonstre ali uma peça de uma sociedade, né? Como funciona. Ou seja, fazer algo de relevância, né, para a humanidade mesmo, assim, que tenha um significado de estar sendo feito, sabe? E isso não tem a ver com ser protagonista, ser coadjuvante, ser antagonista. Isso tem a ver com... como é que eu falo isso? A dificuldade do personagem em si, as camadas do personagem. Um personagem que seja... completo, que seja desafiador para mim, no caso, mas que tenha conteúdo, que se identifique, que muitas pessoas se identifiquem ou que tenham convivido com alguém como ele, mas alguém que seja complexo, era essa a palavra que eu estava tentando lembrar, complexo. Que tenha complexidade suficiente para me dar tesão de fazer e também para ser exemplo para quem estiver assistindo. Então, sim, eu faria, mas tem que haver uma convergência de interesses, assim, né? O que, que é bom para mim e o que, que é bom para a humanidade, para o público, principalmente. Eu penso muito no público. E o que é bom para quem está fazendo o convite. Então, é isso. Falta acontecer esse grande encontro, assim. Mas sim, claro, voltaria. Amo fazer novela. Amo esse ambiente de gravação. Eu vivi muito ali. Então, faz muito parte de mim, assim. Voltaria a fazer feliz. Mas é isso. Expliquei, né? Bonitinho. Prefere vilão ou mocinha? Ah, gente, depende. Tenho vontade de você, uma deputada ladrona, sarcástica, sendo iludida. Peraí que eu perdi. Ai, dá pra voltar aqui. Ladrona, cômica e apaixonada. Seria bem interessante você roubando dinheiro da sociedade e sendo iludida por um garotão. Léo Moreira. Então, Léo, é isso. São personagens que tenham... sabe? Não sei se eu consegui me fazer entender... Mas, sim, é isso. Fez a Bela e a Fera no Sítio do Pica-Pau Amarelo. Fiz a Bela. Sou gaúcha, moro em Aracaju. Gente, eu amo Aracaju. Que bom saber que o povo daí me ama, porque eu fiquei 2 meses gravando em Aracaju o filme Orquestra de Meninos. Que cidade gostosa, que povo gostoso, que delícia que foi ficar aí esse tempo com vocês. Adoro Aracaju também. Tem vontade de fazer novelas na Globo? Acabei de responder. Tá no Viva, não vale a pena ver de novo. Tão bom te ver. Ah, gente, também tô amando. Amando porque me fizeram uma pergunta esses dias, uma matéria que eu tava respondendo, como que receber, né, o carinho do público agora que as novelas estão no ar. Esse contato nunca deixou de existir, né? Mas é tão bom... a gente ficar mais perto, né? Eu sinto vocês mais perto quando vocês estão assistindo alguma coisa. E vocês compartilham comigo e eu adoro estar junto. Saibam que eu vejo tudo, tento responder, mas é muita coisa. Mas eu emano todo o carinho do mundo, viu? Para cada
mensagem que eu recebo, para cada story que eu recebo, marcações. Então, obrigada. Eu amo estar junto com vocês mesmo. Prefere vilão ou mocinha, né? Eu tava respondendo. Então, depende. Depende. Eu gosto das duas. Eu acho que as duas são muito interessantes. As duas são difíceis de fazer, né? As mocinhas da minha época eram um pouco mais difíceis de fazer, porque elas eram muito politicamente corretas. Então, elas não tinham muitas curvas, muitas nuances ao decorrer da trama. Era sempre uma bandeira só. E quando você levanta uma bandeira só, às vezes é difícil você manter sem ficar chato, né? Então, existe essa dificuldade de você conseguir fazer com que sua mocinha seja... Não caia no lugar chato de ser uma que defende sempre aquilo, lutando dessa forma e papapá, porque... Então, essa era uma dificuldade, mas hoje em dia eu vejo que as mocinhas, elas são bem mais humanas, assim, mais misturadas, né? Elas também erram, elas também sentem raiva e fazem alguma bobagem na trama. Então, eu vejo que as mocinhas hoje em dia estão um pouco mais divertidas de fazer. E as vilãs são sempre muito divertidas, mas também muito difíceis, porque você também não pode errar a mão, né? Você tem que ser odiada pelo público, tem que conseguir cumprir ali o teu papel de que não gostem de você, porque a protagonista não gosta de você, porque você faz a trama, mas ao mesmo tempo você tem que ter um certo carisma. Né? Senão fica intragável de assistir. O vilão, ele pode ser muito canastra, né? Porque tem uns pensamentos, né, em voz alta, assim, tem umas coisas que podem ser uma cilada, né? Então, eu gosto muito de fazer as duas, adoro os desafios, não tenho preferência entre vilã e mocinha, não. Algum aprendizado da Tati que levou pra vida? Da Tati? Gente, a Tati, minha primeira personagem, eu não sabia o que era atuar, né? Eu fui aprendendo enquanto eu fazia. E a Tati, eu tive a sorte de que a história da Tati era parecida com a que eu estava vivendo na época. De mudar de cidade, de né, tentar fazer novos amigos. Enfim, algumas coisas que ela viveu eram parecidas com as que eu estava vivendo. Então, foi uma boa terapia, digamos assim. Como era atuar ao lado de Flávia Alessandra, Savala, Ximenes? A pergunta de antes. Eu estou esquecendo de falar os nomes, né? Leonardo, Ancelita, agora é o artista, ES. Olha, eu, graças a Deus, sempre tive parceiras de cena muito boas, tanto no profissionalmente falando, quanto pessoalmente falando. A Flavinha foi com quem eu mais tive contato, dessas três que a gente citou. A gente fez um projeto juntas um projeto beneficente juntas em 2016 ou 2017, então a gente teve mais proximidade. A Ximenes, morro de saudade, foi uma delícia gravar com ela, aprendi muito também. A gente sempre aprende, né, com os colegas. O bom é a gente estar sempre aberto para trocar, né? O que a gente às vezes a gente tem algo a oferecer e às vezes não, o outro sempre tem algo a oferecer pra gente. Então, o bom é estar aberto para aprender e sempre na boa. Eu sempre fui muito de boa assim nos bastidores. Por que parou de fazer novelas? Então, Bu Fernandes. Eu queria, na verdade, ter... Eu não quis parar de fazer novela, né? Eu quis ter autonomia da minha vida e da minha profissão. Então, foi isso que eu fiz. Se eu precisei não fazer algumas novelas para isso? Sim, precisei. Eu queria muito produzir. Tinha esse desejo e eu amo produzir. Então, com o Bruno, que já tinha mais know-how em produção, ele já produziu outras peças, já fez um curta. Então, eu
enfrentei, entrei nessa com ele de produzir, criei coragem e a gente produziu nossa peça. E também tinha vontade de dirigir. E também foi a minha primeira experiência agora com teatro. Então, assim, ter autonomia da sua própria carreira é você ter, escolher o que, aquilo que você quer dizer, né? Em qual momento você quer dizer, como você quer dizer, ou de que forma você quer fazer. E eu precisava ter isso, assim, sentir isso. Mas é, o meu problema não é com as novelas, nunca foi. Faria, faço, tranquilamente. Bu Fernandes, respondi! Boa. É, se fosse para viver eternamente uma personagem, qual seria? Gui Souza. Aff. Olha, não sei, cara, porque aí eu seria. É outra vida, né? Eu não sei se você está perguntando se fosse para eu interpretar eternamente uma única personagem, qual seria, ou se fosse realmente assumir a vida daquela personagem, né? Eu não queria de nenhuma, porque eu tenho a minha e a minha é a que eu tenho que lidar. Já seria muito difícil pensar de outra forma, né? Mas se fosse para interpretar eternamente uma personagem... A Pilar. Ih, me borrei. Me borrei é feio, né? Borrei meu batom. A Pilar, que vocês não conhecem, quem ainda não conhece, espero um dia conhecer. Pilar é minha personagem na peça. Que é uma figura peculiar, muito, ela é engraçada. Ela é inteligente, é cheia de manias. Gosto muito do jeito dela de ser, de reagir à situação. Então, a Pilar. A Pilar é uma personagem que eu interpretaria eternamente. Qual personagem mais gostou? B4... Eu acho que é Basto, só que com 4. Qual personagem eu mais gostei? Depende. Todas têm alguma coisa, né? De bom, assim. Tipo, quando eu fiz a Maria... Foi uma personagem muitíssimo importante pra mim. Tipo, muito. Porque a Maria, ela tem um peso de vida, né? Ela vivenciou coisas que eu não tinha vivenciado ainda. Então, eu não saberia buscar em lugar nenhum meu pra interpretar. Por exemplo, as dores do parto de uma menina que tá fugindo no campo e começa a sentir contrações. Como que é sentir contração? Eu não sabia... Ela pariu, ela teve filho numa gruta, ela teve que fugir do pai fascista, ela teve que... Tipo, é uma realidade muito distante e uma vivência, uma experiência de vida que ela não... Que eu não tinha como reproduzir, porque eu não tinha vivenciado. Então, foi um trabalho muito intenso. Maria foi o trabalho mais intenso que eu fiz, assim, de exercício emocional mesmo. Eu tinha 19 anos, não era para fazer a novela inteira, eu fui convidada para fazer os 18 primeiros capítulos, só que Esperança foi uma novela que ela foi ao ar enquanto a gente gravava, né? Então, com a resposta do público, Maria acabou ficando o tempo todo. Até o final. E Maria foi muito forte. Eu lembro que quando Luiz Fernando Carvalho me convidou para fazer e eu li, eu falei, eu não tenho capacidade de fazer. Eu não tenho capacidade. É muita emoção. Eu li algumas cenas dela. São muitos acontecimentos emocionantes, né? Trágicos, dramáticos. Eu não tenho história de vida, peso suficiente. Eu não tenho estofo suficiente para fazer essa personagem. Não vou conseguir. E aí o Luiz Fernando falou, eu acho que você consegue, porque eu acho que dá para tirar muita coisa de você, mas você tem que confiar em mim. Eu falei, ok, confio em você. E me entreguei para aquela personagem, me entreguei para aquela história, me entreguei para o Luiz Fernando. Então,
essa entrega e a descoberta de que sim, eu conseguia fazer coisas que eu não imaginei que eu conseguiria foi muito importante. Foi, acho que ali eu realmente entendi o que, que é interpretar, assim, o que, que é atuar. Então foi massa, assim. Foi um personagem muito marcante para mim. Como se sente em saber que tem fãs em Portugal? R.M. Guimas. Eu fico muito feliz. Eu fui gravar uma vez um programa de viagens que eu fiz pro GNT, o Oi Mundo Afora. Eu fui gravar em Portugal. A gente começou em Portugal. E eu fiquei muito chocada, assim, de ver... Na época eu tava passando chocolate com pimenta lá em Portugal. E aí era uma comoção, assim. Por onde eu passava, parecia que eu... Não parecia que eu tava em outro país, sabe? E todo mundo falava, ai, a malvada dos cachinhos, a malvada dos cachinhos. Que era, tava falando da Olga, né? E eu achei muito legal, assim, fiquei feliz de ver. Eles consomem muito as novelas brasileiras, né? Vocês, portugueses. E vocês são muito queridos. Adoraria estar mais por aí. Pensamos em levar nossa peça para Portugal. Vamos ver se a gente consegue realizar isso, porque eu adoraria apresentar para vocês e estar mais próxima de vocês. E quem sabe morar aí um dia também, né? Ia ser gostoso. É, por que não fez mais novela? Já falei. Quais são os futuros projetos para TV? Ricelli. Minha letra tá muito ruim. Então, ó, não sei se é Ricelli que eu escrevi aqui. Eu escrevi ontem correndo, porque tava chegando muita pergunta e eu queria responder... escrever todas, aí o Bruno me mostrou que dava pra eu ver aqui, e aí no final das contas não dá pra ver aqui, não é? Então depois eu vou ver essas que estão aqui na tela que vocês fizeram pra mim. Futuros projetos pra TV. Bom, tenho recebido projetos aqui, eu li ontem inclusive um projeto de uma série. Temos eu e Bruno, a gente tem a nossa produtora, então a gente também tem algumas ideias aqui que estão em fase de como é que fala? A gente tá escrevendo, né? Desenvolvimento. É, aí tem parcerias com algumas produtoras para ver se a gente consegue colocar alguma ideia. Está no papel, estamos colocando no papel para ver se a gente consegue tirar do papel. Então, por enquanto, assim, não tem nada previsto, né? Assim, quando acabar a quarentena, a gente vai correr atrás de voltar nossas apresentações pelo Brasil o mais rápido possível, que a gente morre de saudade do público, da nossa troca, dos abraços, das conversas e dos personagens dessa história que a gente ama fazer. Então tá, eu terminei as que eu anotei, agora eu vou tentar ver aqui algumas que vocês fizeram. Pittsburgh, Reino Unido, beijo. Alma Gêmea poderia ter edição especial após o Novo Mundo. Enjoada da quarentena? Ai, gente, é difícil, né? A gente fica aqui tentando se reinventar, se reavaliar e evoluir as coisas que a gente ainda tem que evoluir dentro da gente, em prol de uma convivência sempre harmoniosa e leve, aproveitando para fazer as coisas que a gente sempre fala que não tem tempo de fazer, né? Não existe mais como se boicotar, falar, ah, tô sem tempo. Então, colocando em prática as coisas que a gente precisa fazer por nós, a gente está se cuidando, né? Eu acho que... Agora, fora isso, gente, lá fora é uma tristeza, né? Ali, ó. É uma tristeza, porque nem todo mundo pode estar em casa. É muito difícil, assim, é muito triste a fase que a gente está vivendo, que a humanidade está vivendo, né? Porque é o planeta inteiro. É triste, não, a gente fica de mãos atadas, ninguém tem o que fazer, não tem perspectiva de cura. É difícil. E aí, no nosso caso também, a gente não tem perspectiva de voltar ao trabalho, né? Porque quando que a gente vai poder abrir teatro para ter público reunido de novo? Não sei. Enquanto isso, a gente não tem muito o que fazer. Tem que reinventar a profissão. É muito louco, muito difícil. A Nara de Tempos Modernos parece muito a Olga. Priscila, vou reformar minha pergunta. Como é você fazer papel de Serena em Alma Gêmea? Eu amei fazer a Serena. Ela tem uma forma de pensar dela é muito parecida com a minha.
Mas ela bota em prática tudo, né? Ela é um poço de luz, assim. Eu lembro muito de uma cena que ela fala que o abraço cura. E eu tenho essa coisa com abraço também. Que água você toma para continuar com cara de 15 anos? É, gente, tem cabelo branco aqui, ó. Eu, hein? Estamos ficando velho, todo mundo. Tem gente que fala, ai, eu via você desde Malhação. Fala, estamos envelhecendo, né? Tá passando a Olga agora no canal Viva. A Olga querida. Respondeu uma pergunta, video show que você cozinhava interpretando. Vi um dia no video show que você cozinhava interpretando de Diana. Recusou a pergunta. Já pensou em trabalhar com a Marjorie? Ai, caramba, eu tô perdida. Tem uma coisinha aqui de pergunta que eu não sei se. Opa! O que que eu fiz, gente? Ah, achei perguntas que vocês estão fazendo. Só preciso voltar para minha cara agora. Como é que eu faço? Voltei, desculpa. Perguntas. Tem contato com a turma da Malhação? Tenho. Contato com a Fenobre, com a Sá, com a Fê Souza. Continuamos amigas até hoje. Inclusive, vai ter uma live com a Samara no domingo. Eu não tenho certeza da hora, eu acho que é às 9. Mas vai ter uma live com a Sá falando de Malhação. Priscila, você é única. Você é uma ótima pessoa. Obrigada. Ah, é o Montanha. Ah, o Montanha. O Montanha fez figuração em várias novelas, né, Montanha? A gente super se conhece dos bastidores. Já trabalhou em outra emissora? Não. Como foi fazer vilãs? Ou você prefere fazer mocinhas? Já falei. Como foi trabalhar com a Giovanna Antonelli? Muito, ela é gênia. A Giovanna é muito alegre e muito. É excelente atriz, então é muito bom estar perto dela. Como foi trabalhar? Sente saudade das novelas? Também já falei. Oi, oi, oi. O que mais sente falta de chocolate com pimenta e Alma Gêmea? Chocolate com pimenta, a diversão de fazer a Olga. E Alma Gêmea, os textos sempre muito profundos da Serena. Minha idade, 37. 37. Aqui que não lembra, né? Eu nasci em 83. Você queria que Sete Pecados fosse reprisada no Viva? Sim! Como foi fazer o papel? Você queria que fosse? Sete Pecados. Adoraria, gente. Sete Pecados foi uma delícia de fazer também. Foi muito louca, assim, né? Porque a sinopse era uma coisa e depois, durante a novela, era outra coisa. A gente ia viver uma gangorra. Da mais pecadora para o menos pecador que se encontram e o amor transforma os dois. Não foi muito bem assim, mas foi muito divertido de fazer também. Era, imagina, gente, a Savala com aquelas coisas que ela fazia, a Cláudia Raia com aquelas maldades loucas de rituais que ela fazia. Eu adorava aquela novela. Aqui tem como mandar pergunta também. Pois é, Vanessa, acabei de descobrir isso. Alguma cena que eu achei difícil de segurar o riso? Várias. Várias, gente. Várias. Tem que segurar. Tem poder da mente, concentração. O papel mais desafiador, já contei, que foi a Maria. Oi, Bana Cruz. Fala um pouco sobre o seu processo para superar a depressão. Passo isso há 10 anos e não superei. Vou falar. Como você conseguiu superar a depressão? Vou falar. Tem vontade de fazer a sua peça no interior de Alagoas? Claro, fazer a peça no Brasil inteiro. Falta pouco para as guerras do bolo, fazendo teste para vocês. Boa. Time de futebol que vocês torcem? Vocês torcem para o mesmo time? Sim, Vascão. Tô adorando rever seu papel na novela. E tá muito bom. Estou vendo nesse exato momento quando você gostou de fazer algo. Tá. Então, de todas as perguntas que tem aqui, uma que se repetiu e que eu ainda não respondi é como foi passar, superar a depressão, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa. Então vou responder essa e a gente vai ter que encerrar porque
o Canal Viva me deu esse espaço para falar com vocês e já tá chegando no fim. Então, vamos lá, como é que eu superei a depressão? A depressão aconteceu na minha vida em 2008, mais ou menos, e 2009, porque tinha 10 anos que eu trabalhava muito, não tinha tanto contato quanto eu gostaria. Na verdade, não conseguia ter. Minhas amigas todas ficaram em Belo Horizonte, elas são de BH. Amo vocês, minhas amigas queridas de infância, que são as minhas amigas até hoje. Então, eu estava trabalhando demais e não tendo vivências pessoais, né? Essa foi a análise que eu cheguei depois, assim, que eu entendi que eu precisava parar um pouco. E como eu não parava, não era só por causa do meu trabalho no set de filmagem, né, de gravação, mas era na vida, porque eu saía da gravação, tinha entrevista, tinha programa, tinha viagem, publicidade, eu não parava realmente de trabalhar o tempo todo. Então, eu não tinha aquele o lugar ali do colo, né, do respiro, do gozo, né, da diversão, da distração, era muito só focada no trabalho. E aí eu precisei parar e a vida me obrigou a parar. Então eu vejo a depressão como uma forma de você parar para analisar e para pensar aonde você está e para onde você está indo. E foi isso que aconteceu. Eu demorei muito para superar. Fiz terapia por 4 anos. Achei que eu tivesse bem, aprendi a lidar, na verdade, mas eu só consegui, de fato, superar depois que eu conheci o Bruno, assim, porque eu fiz um mergulho interno, que ele estava disposto a estar ao meu lado, onde eu reconheci muitas coisas, muitos mecanismos meus, que me levavam para lugares que não me faziam bem. Então, eu precisei olhar para dentro, reconhecer, abraçar, né, aceitar e transformar. Então, hoje, eu tô totalmente curada, assim. Eu acho que pode começar... Uma coisa que ajuda muito é a atividade física, porque é muito difícil quando você está em depressão você sair para fazer qualquer coisa. Você não tem vontade de sair da cama, né? Mas quando você dá o primeiro passo, aquilo começa a te movimentar. E esse movimento é que consegue fazer a cura começar também. Então, para quem tem, eu sugiro que dê um primeiro passo, nem que seja contar para alguém. Porque muita gente tem vergonha de falar ou de assumir que tá, né? E aí quando alguém que realmente te ama, que tá do seu lado, de verdade, pode te apoiar, fica um pouco mais fácil. E é isso, gente. Eu acho que isso é um papo tão longo que a gente ficaria mais uma hora falando aqui sobre isso. Então, muito obrigada por estarem aqui comigo. Muito obrigada. Você fez aula de italiano? Sim. Ah, eu tinha visto essa pergunta. Fiz aula de italiano. Tanto é que a gente teve que falar um italiano misturado com português, né? A gente não falava só o português, a gente falava um português italianado. E era muito louco, porque eu sonhava em italiano. Obrigada. Muito, muito, muito obrigada. Eu só tenho a agradecer todo o carinho de vocês, a companhia de vocês, a preocupação, os elogios. Muito obrigada. Para quem ainda está dizendo aqui que está com depressão, que está tentando superar, força. A gente é muito mais forte do que o que a gente imagina. A nossa cabeça é a nossa pior inimiga. Então, a gente tem que aprender a controlar a nossa mente
respirar fundo e tirar força de onde a gente acha que não existe, mas existe. Então, força para todo mundo, muita luz, muita paz para a gente passar por esse momento difícil que estamos todos vivendo. E a gente continua se falando lá no meu Instagram, mandando mensagens, respondendo. Obrigada. Beijo enorme para vocês. Deus abençoe vocês também. Tchau.